Vai, filho, vai. Viado. Vou colocar mais coisa em cima. Tem base, viado. Possível, viado. Caralho, viado. Não é possível, velho. Essa viado não tem base. Esse ali pra mandar pra ninguém, viado. Não, esse aqui Só manda pra é escondido entre nós, viado. Vai. Tem que tomar cuidado pra não derrubar agora, velho. Se não for Barulhão que vai fazer, viado. Nossa, mano. Vai quebrar tudo, viado. Ele vai quebrar tudo, mano. Ele dormiu parecendo um V já, viado. Papo reto. Ele já dormiu parecendo um V, mano. Tudo tortão. Filho, olha isso, quem que vai me deixar? Não, velho, não tem como. Eu achei que ele dormiu. Ele dormiu largado na porta. Dormiu largado na porta com o pezão na varanda, viado. Toda vez que eu falo isso, a pessoa quebra, tá ligado? Eu não entendi, mas... E aí? Fala aí, Gui. Que isso, pô? Que é Gui? Ô, Guilherme. Toma no cu, pô. Bora, Gui. O que você tá falando, velho? Que é Guilherme? Que Guilherme fez? Tá, filho. Falou. Tá louco. Urologista. Ai, o que, Vitor? Urologista. Urologista. Mostra aqui. Vamos ver se você manja, né? Não é possível, não, velho. Oi?